Não queremos mudar a nutrição. Queremos sim mudar a forma como ela é aplicada. Queremos iniciar um ecossistema vivo. Nós acreditamos que a nutrição é a ciência do futuro. Mais ainda que a própria medicina, que se ocupa em curar e prevenir doenças, a nutrição é capaz de criar saúde. Porém, ela parou no tempo. Não acompanhou as mudanças nessa nova era. Se resumiu a um pedaço de papel, com informações matemáticas contidas nela, como se o corpo humano fosse uma ciência exata. A máquina humana pensa, sente, coleciona bloqueios, dificuldades que precisam ser levados em consideração. E por mais que a Nutri já tenha percebido isso e se esforce para fazer diferente, não conhece ferramentas e a mentalidade certas para gerar essa transformação em seu cliente. Um ecossistema consiste em uma rede que cresce junto, evolui com cada mudança. A Nutri, se livrando do padrão arcaico, biomédico de entregar seu conhecimento e desenvolvendo uma nova maneira de gerar transformações em seus clientes. As pessoas ganhando autonomia e conhecimento prático para deixar de comer e se alimentar novamente, se sentindo mais saudável, mais disposto e sem a necessidade de ficar correndo atrás de números que o definem. Esse ser humano, melhor e mais vivo, muda a vida das pessoas ao seu redor. A Nutri cuidando das pessoas, nós cuidando das Nutris. Esse é o nosso plano para mudar o mundo. Essa é a nossa missão. E você, de que lado quer estar?